A mitologia grega é uma forma de interpretar o mundo, é uma forma de pensamento. Não é um delírio de gente antiga, pré-filosófico, coitadinhos, a mitologia grega. Óbvio que não. A mitologia grega é uma interpretação do mundo seríssima, importantíssima e belíssima, que parte da arte como mediação e não da verdade. Então, como eu sei que eu nunca vou saber o que o tempo é, tenho clareza que a vida é muito superior a mim, eles tinham clareza de que a relação do homem com o mundo era uma relação de submissão. A vida, como esse jogo de forças intensíssimo e infinito, é muito superior ao homem. Então, o que o homem precisava fazer era criar uma interpretação sobre o mundo, mas ele jamais tinha a intenção de conhecer o mundo. Isso era quase uma heresia. Heresia é uma coisa meio cristã, né? Mas era quase uma afronta. Então, o que os homens puderam fazer? Construir perspectivas de interpretação do mundo utilizando os mitos. É muito possível imaginar que o grego não acreditava exatamente no mito e nem deixava de acreditar. Aquilo era a única coisa que ele tinha para se relacionar com o mundo. Então, o mito era uma realidade. Então, como eu sei que eu nunca vou saber o que o mundo é, porque eu sou apenas um ser humano, eu crio coisas que me façam entender o mundo. Segundo os mitos de criação gregos, no início dos tempos só existia o caos, um vazio sem forma do tamanho de todo o universo, do qual se originou Gaia, a Terra, Tártaro, o submundo, e Eros, o amor, o mais belo de todos os deuses. Do caos também saíram o Érebo, a escuridão do submundo, e Nyx, a noite. Da união entre ambos nasceu o dia. Gaia deu à luz a Urano, o céu estrelado, e com ele teve diversos filhos, entre os quais Oceano, o mar, Cronos, o tempo, o mais jovem e mais terrível de seus filhos. Cronos, sob ordem de Gaia, castra Urano e se casa com sua filha Réia, com quem tem filhos, que mais tarde se revoltam contra ele e assumem o poder. Estes novos deuses dividem entre eles a autoridade. Zeus, por exemplo, fica com os céus, Poseidon com os mares e Hades com o submundo.